muito importante para a cidade, para o Piracicabano, para as famílias e, sobretudo, para as crianças. É a inclusão de não só de criança, mas de adultos que precisam, querendo ou não, de um acesso à cultura gratuita. Muita coisa para a família, muita coisa para mim, para você, para geral. Batucar aqui para a gente é uma grande honra, com muito respeito, com muito carinho à nossa terra, à nossa região, e eventos dessa onda são necessários para a gente equalizar mais a nossa condição humana. Música.